E aí, gurias, tudo bem? Esse vídeo que eu gravei hoje é uma opção de copa também, mas é uma make muito coringa que dá pra usar durante a noite, dá pra usar durante o dia, da maneira que vocês acharem melhor. Eu fiz essa make assim pra dar opção para aquelas pessoas que trabalham em loja que precisam ir no espírito da copa, né? Então, para fugir daquele verde e amarelo de todos as makes de copa que estão tendo por aí, eu fiz um olhão verde e na linha d'água eu passei o azul, tá? Então, aqui nesse vídeo agora não dá para olhar muito, para enxergar direitinho, mas agora eu vou bater umas fotos para vocês, pode ser que dê para ver. No vídeo, eu tô ruim da garganta. No vídeo, eu estou com o cabelo que nem uma bruxa. Mas por quê? Eu ia fazer eu ia não, eu tentei fazer um cabelo diferente para vocês hoje, só que não deu muito certo porque meu cabelo tá limpo. Com o meu cabelo limpo, não segura nada. Cai tudo e tá muito fino e muito lisinho, então não dá certo. Então, desisti. Então, vocês vão me ver com o cabelo de mocréia no vídeo. Só que aí agora eu já passei uma escovinha pra dar uma ajeitadinha pra fazer pelo menos a abertura pra vocês, tá? Eu espero que vocês gostem dessa make. Eu vou dizer pra vocês que eu amei. Pra quem me conhece sabe que o verde pra mim é uma perdição. Então, muito usável pra mim. Eu usaria tranquilamente durante o dia essa maquiagem, né? Que é um verde. Coringa, assim, eu vou te dizer, olha, combinou com a minha blusa, combinou com o meu brinco maravilhoso. Então é isso, gurias. Curtam minha página no Facebook, é Aline Gil Makeup e alinegilmakeup.blogspot.com.br, o meu blog, para vocês verem as fotos do resultado desse vídeo, tá? Passem lá e deem um curtir aqui embaixo e se inscrevam no meu canal. Tá bom, gurias? Vamos pro tutorial então, fiquem aí comigo, tá? Beijo! Vamos pra gravação então. Eu vou usar, gurias, aquela paleta grandona, tá? De 120, 180 cores lá. Vou usar o verde, o azul e este marrom. E o iluminador, tá? Vou lá no marrom pra marcar meu côncavo, que ele já tá meio marcado, que eu já tinha começado, tinha esquecido de botar pra gravar, tá? Então, mas é bem isso, é. Eu tô bem ruim da voz, vocês não reparem, tá? Tá feio o negócio. Então, passem o marrom no côncavo e dá uma esfumada, tá? Vou ter que botar uma pastilha só um pouquinho. Eu tô bem ruim da voz. E vocês não falem do meu cabelo, que eu tô assim horrorosa, porque eu lavei ele, sequei e eu prendi. Depois eu quero fazer uma outra coisa pra vocês aqui, tá? Então vocês não fiquem achando, se estão vendo pela primeira vez o vídeo, que eu sou assim louca, tá? Porque eu não sou. Sou só um pouco. Tá? Agora eu vou lá no verde. Ah, eu vou usar dois tons de verde, tá? Que depois eu mostro pra vocês. O verde mais claro. Ah, não vou botar nada. Vou botar primeiro o lápis amarelo vintage da Vult. Vocês não olham meu dedão, ó. Quebrei a unha na carne.
Esse esmalte que eu tô na minha unha é o da Giovanna Antonelli. Eu não sei o nome. Mas é o verde que tem glitter. Tem dois tons de verde dessa cor. Dois verdes desse tom. Um com glitter e um sem. Eu dou só uma espalhadinha com o dedo aqui pra parte de cima. Agora sim eu vou com a sombra. Estão enxergando? Só na pálpebra móvel, tá? Eu não vou com ele até o final. Eu deixo um cantinho, ó, sem pintar, tá? Eu passo do meio. Agora eu vou no verde mais escuro. E eu vou fazer o quê? Pra não colocar o que vocês estão. Tem algumas que estão usando aí fita crepe, micropore, não sei o quê. Eu acho que machuca muito a pele. Que nem a Kelly. Eu vou usar. Podem usar um cartão, mas eu vou usar aqui uma folhinha durinha que eu tenho. Colocar assim, ó. E vai fazer o que eu quero. Só marcação desse canto. Aqui em cima. E vou bem embaixo do osso, gurias, puxando pra dentro, ó. Eu não sujei mais sem pincel, tá? É só com a sujeirinha que tem aqui. Ó, e vou até lá dentro. A marcação do côncavo dele vai ser com esse verde, tá? Ó. Até aqui dentro. Beleza? Agora eu vou com o pincel de esfumar e vou esfumar isso. Não vamos deixar ali marcado, pelo amor de Deus. Ó, vamos tirar essa marcação, tá? Movimento de bolinha e vai e vem. Eu já falei da minha pele? Não lembro. Tô com base da Vult e pó da Vult 03, tá? Olho pronto. Que difícil, né? Mentira. Tem agora a parte de baixo. Lápis preto na linha d'água e um pouco abaixo. E eu vou com um pincel chanfrado naquele azul. E vou pôr aqui embaixo. Ó.
Agora vamos limpar essa meleca. Tô olhando que tava um risco preto no meio do meu olho. Agora eu vou no iluminador. Cadê meu pincel de iluminar? Não sei onde eu enfiei. Tá aqui. Eu vou no meu iluminador e vou na sobrancelha aqui em cima. E aqui, ó. Vamos dar um ponto de luz. No outro já saiu a luz, né? Apagão. Engraçadinha que ela tá. Aff. Deu, hein? Vocês ficam falando que eu não mando mais beijo pra ninguém? Sabe por quê? Porque vocês mesmos reclamavam. Eu ficava mandando beijo e não fazia, demorava demais os vídeos. Então agora aguentem. Por isso que eu não mando mais beijo pra vocês, tá? Mas não quer dizer que eu não amo vocês. Aqui é difícil, né? Agradar a todos. Quase impossível. Agora eu vou no rímel Dylos Extra Longo. Mandei pra mim as fotos das maquiagens que vocês fazem, vocês não têm mais feito maquiagem? O que aconteceu? E as da Copa? Dos jogos da Copa? Ninguém fez maquiagem? Quero ver. De vocês, meninas, que trabalham na Vivo, Oi, Tim, claro, tudo vão trabalhar maquiadas com os que eu sei. Ó, aqui deu. Como é bom esse rímel, gurias. Vocês não sabem? Olha o que eu acabei de fazer. Passei o rímel e não passei delineador. E agora? Achei.
Tem um pontinho ali que eu fiz errado, tá? Eu tô vendo, vocês não precisam gritar. Eu vou arrumar depois. Respirar um pouco. Olha a merda que eu fiz aqui. Tá? Eu sei que tá diferente do outro olho. Totalmente. Fiz um tipo de bico achando que tava arrasando, mas o bico é totalmente diferente, né? Depois eu vou tirar foto só desse lado pra vocês. Deu? Blush eu usei o da Vult 02 Soleil. Batom eu vou usar a cor 230 do Boticário, da Intense. E era isso pra vocês por hoje. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Vou vir no próximo vídeo. Tirei, ó. Vou vir no próximo vídeo fazendo um cabelo, eu acho. Depende da ordem dos vídeos aí. Mas, gurias, eu sou suspeita pra falar, mas eu amo um verde, né? Quem me conhece aí sabe. E eu uso de dia, eu uso de noite. A hora que tiver que ser, usar a cor de maquiagem verde. Até então eu não tinha trazido nenhuma maquiagem verde pra vocês. Mas eu fiz essa aí, um verde com marcação de azul embaixo, pra usarem também como opção da Copa, como eu disse no início do vídeo. Então eu espero que vocês gostem de verdade, tá? Se inscrevam no meu canal. Eu tô cansando já de falar, minha garganta tá doendo. Se inscrevam no meu canal, se compartilhem o vídeo, passem lá no Face pra olhar as postagens, no blog, tem fotos do resultado. Não fiquem só aqui pelo vídeo, que eu não consegui gravar hoje com a máquina, tô gravando do computador, que a imagem é péssima, mas a máquina, pra variar, na hora que eu fui usar, tinha acabado a bateria. Até carregar, ó. Até carregar não ia dar tempo. E eu não tenho muito tempo. Sempre o tempinho que eu tenho, eu vou estar gravando vídeo pra vocês. Tá bom, gurias? Um beijo pra vocês. E até o próximo vídeo, tá? Fiquem com Deus. Tchau.